E o Hernanes do São Paulo está lesionado e vai desfalcar o time por até 4 semanas. É, o Meia sofreu um estiramento na coxa esquerda durante o clássico com o Palmeiras. E o São Paulo divulgou nesta segunda-feira, na representação do elenco, no CT da Barra Funda, que o exame realizado em Hernanes apontou um estiramento no bíceps da coxa esquerda. O prazo de recuperação é de 2 a 4 semanas. O Meia sofreu a lesão durante o clássico com o Palmeiras no último sábado. Hernanes já era considerado desfalque para o duelo contra o São Caetano na quarta-feira, pela última rodada da fase de classificação do Campeonato Paulista. E agora deve perder também as 2 quartas de final, caso o São Paulo consiga se classificar no Campeonato Paulista, né? O São Paulo é o segundo colocado do Grupo D com 14 pontos e ainda não tem vaga garantida para a próxima fase do estadual. Precisa da vitória contra o São Caetano para poder confirmar a sua passagem. Em caso de empate, já vai depender de resultado de outro time. Vai depender do resultado do Oeste contra o Mirassol. Tá aí. O Profeta, o Hernanes, desfalcando São Paulo por até 4 semanas a princípio. Quer dizer, um dos jogadores referência do time vai estar de fora dessa fase que agora está precisando mais, porque o São Paulo precisa se classificar no último jogo contra o São Caetano para ir para a parte final do Campeonato Paulista. E vai ficar de molho por no mínimo 1 mês.